Se eu consigo emprenhar essas vacas o mais cedo possível, diminuindo esse DEL, o custo de alimentação vai ser basicamente muito parecido durante toda a lactação, só que como elas estão no início da lactação, ou seja, próximo ao pico, a gente vai ter uma produção por vaca maior. Perfeito.